12:19, nós já estamos de volta, agradecendo sempre sua audiência, você que participa conosco de Tefé, no canal 28 SBT, leva para você de Tefé todas as informações da capital e do interior. Em Parintins, nós somos o canal 20. Obrigado, Parintins, pela audiência de todos os dias. Você que está conosco aqui na capital, a gente também agradece todos os dias a você que sintoniza o SBT Canal 10 e que acompanha com a gente todas as informações do seu bairro e do seu município. Nós vamos trazer agora informações sobre a chuva desta manhã. Aliás, chuva que começou ainda durante a noite, seguiu pela madrugada e trouxe enormes prejuízos. A repórter Marquinhos Pereira traz um resumo dessas ocorrências e, aliás, fala de uma dessas que foi muito grave. Marquinhos, e na tela do agora. Olá, Amaral. Pois é, imagina você estar em casa, dormindo e, de repente, parte da sua casa desabar. Foi o que aconteceu com uma família aqui na rua Belo Horizonte, no bairro Adrianópolis. A dona Samira vai explicar pra gente o que, que aconteceu. A sua parede desabou, foi, dona Samira, por causa de uma obra aqui do lado? Isso, fizeram uma obra, cavaram muito debaixo do muro, praticamente, né? Porque o muro veio abaixo essa madrugada, em torno de meia-noite 20, meia-noite e meia. Escutamos primeiro um estralo. Depois do estralo, meu marido veio pra cá, né, meu esposo, e viu que a parede e a janela aqui, como aparece quebrada, né, começou a tipo um tremor, né? E no momento que ele volta para acordar a mãe dele, que mora aqui, a mãe e as duas sobrinhas, aqui na parte da frente, o muro veio abaixo. Um susto muito grande, né? E vocês agora vão ter que sair da casa, porque a chuva tá vindo aí, a Defesa Civil isolou a área, né? Isso, isolou a área, né? Nós vamos agora, desde ontem já estamos na casa dos vizinhos, né? E porque não apareceu ninguém no momento, nem o dono, nem o advogado, ninguém, né? Ficamos aqui esperando e graças a Deus que nós temos pessoas maravilhosas aqui do lado e nos acolhemos, né? Ainda estamos na casa dessas pessoas. E agora eles vão resolver, o engenheiro veio aqui, a Defesa Civil, né? Embargou a obra e a casa também não podemos ficar, né? Temos que sair, como você vê, ela está praticamente toda, a lateral dela todinha, praticamente veio abaixo. Obrigada, dona Samira. Amaral, vou pedir para o repórter cinematográfico Anderson Luiz mostrar, a obra está parada. Os trabalhadores tiveram que parar os trabalhos, a Defesa Civil já esteve aqui, o Implurbe também. E segundo o Implurbe, a obra não tinha licença para ser feita. O engenheiro contrariou essa informação, disse que havia, mas independente de licença ou não, a família está com um problema que precisa ser resolvido. Eu volto com você no estúdio, Amaral. Obrigado, Marquinhos Pereira, pelas suas informações, aliás, informações seríssimas que dão conta de mais um desabamento que deixa uma família em situação de desalojamento, está desalojada a família, conta agora com a solidariedade de vizinhos e isso aconteceu por conta de uma obra irregular, que em primeiro momento, segundo o Implurbe, não tem licença para estar acontecendo, para operar. A empresa precisa tomar as providências imediatas. Independente da licença, o que, que acontece agora? Nós temos uma família que está desalojada, que por pouco não sofreu sérios danos à própria saúde, à integridade física. Boa parte da parede da casa veio abaixo, ficaram rachaduras aí, como você observa nas imagens. É mais um caso de uma obra que excedeu os limites que poderia, cavou na área que fica a fundação da casa, isso prejudicou a estrutura e a chuva só fez o seguinte, trazer à tona um problema que uma hora ou outra ia aparecer. Apareceu dessa vez, a obra está paralisada e eu queria muito mostrar amanhã aqui, viu, diretor? Se a gente precisa acompanhar, é um daqueles casos, inclusive daquelas famílias que acabaram ficando desalojadas, a gente precisa trazer informações ao longo da semana que vem das providências que foram tomadas. Isso é fundamental para que a gente mostre o que está sendo feito por essas famílias que são vítimas de, infelizmente, situações inesperadas como essa aí. E principalmente situações inesperadas e ações de particulares que vão fazendo as suas obras ou abandonando, como foi o caso do Crisanto Jobim, e deixa aí que as famílias fiquem prejudicadas. Então, é preciso que os órgãos públicos fiscalizem e tomem providências urgentes. E tome trovão. No final do programa, e tá chovendo e muito. Pra você aí de casa, a gente se vê amanhã, viu? Uma ótima tarde pra você. Boa tarde pra você. A gente se encontra amanhã às 10h50 aqui no programa. Agora você fica com imagens do Rei da Selva 3. Amanhã tem lutador aqui no estúdio. Amanhã tem lutador que a gente vai apresentar até o dia 29 de novembro, que é o dia da luta, hein? Até amanhã.